seguimores! Eu sou a Mandeca e estou aqui para mais um vídeo mostrando a minha aula de circo para vocês. Vamos de vlogzinho? Bora! Essa sou eu subindo o tecido. Olha, agora eu vou fazer uma chave de pé. Isso. Bota o pé mais em cima. Mais alto que o Aí. Isso. Deixa esse pé para trás. Abre o tecido. Uau! Cadê o tecido, gente? Muito difícil no alto tentar achar o tecido, hein? Consegui, abri. Segura aqui esse tecido. Vai dois mãos nesse tecido. Não, peraí. Bota o tecido no meio do tecido. Nessa hora, seguimores, você já não sabe mais o que é direita e o que é esquerda. E como estamos chegando em época de festa junina, você já não sabe mais se você quer pular a fogueira ou pular dentro da fogueira. Diferente do tecido. Passa a perna aqui por dentro. Por dentro. Vira de barriga do tecido. Isso. E sai de novo. Para cá. Isso. Agora, com essa perna, você vai empurrar o tecido lá em cima para ele chegar no teu tornozelo, no outro tecido. Por fora, por fora, por fora. Bota a perna por fora do tecido que você está segurando. Ei, desculpa, melhor. Por fora do tecido que você está segurando. Por fora. Onde fica fora, gente? Onde fica dentro? Eu já não sei mais. Quando você tá a alguns metros de altura, você não consegue nem pensar mais direito. Mas deu certo. Olha a pose aí. Olha que linda. Agora segura e volta. Volta. É o outro lado que volta. Volta dois. Agora, entra no tecido de novo. Segura com as duas mãos aqui. Não se apressa. Não se apressa. Segura com as duas mãos aqui. Uma coisa extremamente importante que aprendi na aula de hoje é que mesmo se você estiver muito cansada e sem força, nunca, jamais, em hipótese nenhuma, relaxe o corpo, porque senão você quebra seu pezinho. Essa hora meu pé quase foi pro céu, mas consegui. Eu sou uma fada, vem, Aninha. Eu? Ah, não quer aparecer. Então deixa. Eu sou uma fada sozinha. Então estica essa perna e ponta de pé, fada. Aê! Olha pra cá e dá um sorriso, minha jovem.